Fala aí, pessoal, como é que vocês estão? Tudo bem aí? Bom dia, 5h30 da manhã aí. E a gente está começando agora. Vou fazer um vídeo diferente para vocês. Eu vou tentar fazer no estilo programa de pesca hoje, junto aqui com o Márcio, meu amigo, meu parceiro aqui. Já agradeço pela parceria, Márcio. E vamos fazer uma pescaria sensacional aí, se Deus quiser. Eu vou falar pro Márcio se apresentar aqui para vocês e falar o que ele oferece para vocês aqui na pousada. Aqui no Rio Preto da Eva, ramal do Manápolis. Aí é contigo o resto. Bom dia. Oi. Aqui é... Comecei essa pousada aqui, negociei com o rapaz para mim ter um trabalho de pescaria, pesca esportiva. A gente tem vários preços de pacote. Aqui tem para 5 dias, que completo é R$600 por pessoa. E temos por um dia e meio de pescaria, que é de 1.100 a dupla. Chega sexta à noite, pesca sábado e domingo até meio-dia. Incluso café, almoço, janta, o gelo e a estadia na pousada. Aqui a gente também tem passeio na cachoeira, pode também focagem de jacaré e caminhada na mata. Que a gente pode... A parte da pousada, pessoal, vou passar umas tomadas para vocês depois, tá bom? Eu também vou estar cedendo umas fotos para o Márcio também, para ele postar na rede social. E aqui na descrição vai estar o contato dele, o WhatsApp. Aqui na pousada tem Wi-Fi já, galera. Olha que legal. Então a gente pode deixar o pessoal da família despreocupado. E é isso. Vamos tentar fazer uma pescaria sensacional aí. E o Márcio aguarda o contato de vocês aí, beleza? Obrigado. Valeu, Márcio. Vamos lá. Pessoal, o nosso guia de hoje é o Éricles. Dá um salve aí pro pessoal, Éricles. Beleza, bom dia. Já galera, pra começar a pescaria, eu vou botar uma tomada do peixe que a gente pegou junto ano passado, galera. Olha o tamanho do peixe, do tamanho do cunaré. E metade, não vou dizer metade, um pouquinho mais da metade foi graças ao Éricles, que caiu na água pra tirar a linha da pauleira lá e a gente trouxe esse troféu aí do meu amigo Takeshi. Então, é isso aí, vamos lá, que hoje o dia promete. Vamos nessa. Falou. I see all the tables turn. I swear I will never learn that this life on it kills fire on. And I know that you'll get by. Yeah, I know that you'll be fine with that life on. I'll tie down on. Ai, saiu. Estourou a linha. Puta. Caralho, liberei tudo, bicho. Puta que pariu. Peixe, né? Pequeno, né? Não quebra não, caralho. Yeah.
Fala aí, pessoal, a gente decidiu voltar um pouquinho mais cedo da pescaria porque tá chovendo muito. Aí eu vou mostrar pra vocês um pouquinho do quarto. Não sei se o áudio tá ruim, mas vou mostrar o quarto onde a gente tá esperado. Aqui tem duas beliches, uma beliche e uma cama de solteiro. Bem ali. Ar-condicionado de caixa, perfeito. Mais conforto disso não existe. E aqui tem um banheiro. Chuveiro e vaso sanitário, bem tranquilo. Bacana, né? Então a pousada é bem completa e eu recomendo pra vocês virem aí. E aí vocês vão estar no conforto show no meio do rio. Beleza? Só isso. Aí, garoto, segura! Segura, não é mão do tambor não, segura. Esticado. Relaxa, relaxa. Esticado só, não precisa trazer o peixe não. Ajuda lá, Eric. Não precisa puxar muito mais não, já tá puxado. Boa, garoto. Tá bom, não puxa mais não, deixa aí. Pacão lindo. Aí, primeiro quanto a hélice, né? É. Primeiro peixe dessa isca. Boa, garoto, mostra o peixe pra gente. Show de bola. Aí, galera, pescaria é difícil, mas tá saindo aí de vez em quando um. Aí, vamos soltar agora. Valeu. Primeiro, mano. Caramba, saiu a zica. Olha a high roller. Bem fisgado esse. Galera, tá saindo peixe, mano. Tirar uma foto aqui, depois a gente solta. Já. Aí, pessoal, peixe que solte, cota zero aqui no Rio Negro, Rio Preto da Eva. Então não se esqueçam de soltar o peixe, por favor. Já foi.
Valeu. Mantém firme ele. Bandeira pegando seu peixão. Tá dando a cara aqui, ó. Olha lá, ó, que lindo. Pacão lindo. Show de peixe. Engatado, né? Tá bem fisgado. Manda pra cá. Cadê? Cadê a isca? Deixa eu pegar, deixa eu tirar. Cadê o... Do nenê! Vai que eu vou pegar o macho que tá ali do lado. Cuidado. Aí, do garoto! Nenê! Parabéns! Show, show! Tira a isca aí pro pessoal. Pop Queen, não falha, hein? A rainha das rainhas. Caralho. Pegou na melhor parte, né? Pra fisgar. Deixa oxigenando aí. Já. Mostra o peixe aí pra gente. Vai. Passar aqui o peixe pra vocês verem. Olha que lindo. Parabéns, meu irmão. Peixão. 4 kg de peixe. Pô, vamos fazer umas fotos aqui, depois soltar ele. O André tá soltando o peixe dele agora aí, ó. 4 quilos na Pop Queen. Tá... Mostra ele aí, ó. Tá descansando aí o bichão. Mostra tá ele pra ali, gente. Ó. Tá descansando. Oi. Oi. Valeu! Show! Simbora. Pessoal, mais um fim de pescaria aí. Espero que vocês tenham gostado das imagens aqui da pousada, do Rio Preto, dos peixes. Ainda bem que o André pegou um peixe grande aí pra mostrar pra vocês, porque agora tá no período de desova, né? Então os peixes não sobem pra comer, eles só sobem pra defender mesmo a sua ninhada. Aí fica meio complicado pegar peixe, mas a gente fez um esforço aí e pegou alguns pra mostrar pra vocês. Quero agradecer aí o Márcio pela parceria e convidar vocês aí a conhecerem o Rio Preto da Eva e pegar peixe grande aqui na alta temporada, beleza? Então até a próxima aí, um grande abraço a todos, falou!